Atriz, que é casada com Rodrigo Faro, publicou nas redes sociais o comunicado sobre a cirurgia que realiza em 11 de outubro, sarcoma sinovial. Oncologista explica quadro de câncer de Vera Viel. Na manhã desta quinta-feira, 10, Vera Viel veio a público dizer que está com um tumor raro e maligno na coxa esquerda. Em comunicado feito em suas redes sociais, a atriz explicou que foi diagnosticada com um sarcoma sinovial e destacou que nesta sexta-feira, 11, fará uma cirurgia para removê-lo. Mas o que é um sarcoma sinovial? Segundo a médica oncologista Sabina Leixo, o sarcoma é um tipo de câncer maligno que pode acometer o tecido conjuntivo, ou seja, os músculos, ossos, sangue, cartilagem e tecido adiposo. No caso do sarcoma sinovial, o tumor agride o músculo. Atinge preferencialmente coxa, braço, pés e articulações dos membros. Assim como outros sarcomas de partes moles, este é um tipo raro de tumor, sendo responsável por cerca de 5 a 10% deste grupo de tumores. Ele aparece ao acaso em algumas pessoas, infelizmente, explica. Aleixo destaca que a classificação é agressiva e que o principal tratamento é a remoção cirúrgica, com margens de segurança para aumentar a chance de cura, podendo ser combinada com quimioterapia e radioterapia conforme o resultado do procedimento. A cirurgia pode incluir a remoção de músculos, vasos, nervos e osso invadidos pelo tumor, podendo deixar sequelas a depender da profundidade da lesão, explica sobre a evolução em casos da doença. Os sintomas do sarcoma são discretos, o que pode atrasar o diagnóstico. Aparece um pequeno nódulo ou caroço que cresce lentamente com ou sem dor e inflamação local. Na coxa, pode aparecer como um inchaço. Em casos mais avançados, o tumor pode inflamar a região em que está localizado, causar mudança de temperatura local, vermelhidão na pele. A médica explica que as chances de cura são propícias quando a descoberta é precoce. É difícil falar sem saber tantos detalhes, mas em alguns casos é preciso realizar a quimioterapia antes da cirurgia, para tentar a redução do tumor. Se ela descobriu e já vai fazer a cirurgia, possivelmente a posição dela é bem favorável. Para algum de vocês, seguidores do canal, que tem interesse de fazer algumas compras online, nós temos 4 lojas parceiras. Uma delas se chama Magalu Jorge Rafaela, loja americana, também. Mercado Livre, Amazon, link logo abaixo, da descrição, boas compras. A luta contra o câncer é uma jornada que muitos enfrentam, e a detecção precoce desempenha um papel crucial nesse processo. Quando uma médica afirma que as chances de cura são propícias com a descoberta precoce, ela está se referindo a um aspecto vital que pode determinar o desfecho do tratamento. Neste artigo, vamos explorar como a detecção precoce pode impactar a trajetória de um paciente, a relevância da quimioterapia pré-operatória e a importância do acompanhamento médico contínuo. Detectar o câncer em estágios iniciais pode ser a chave para um tratamento bem-sucedido. Em muitos casos, quando o tumor é identificado precocemente, as opções de tratamento se tornam mais variadas e eficazes. A médica menciona que, em certas situações, pode ser necessário iniciar a quimioterapia antes da cirurgia. Isso é feito com o objetivo de reduzir o tamanho do tumor, tornando a cirurgia menos invasiva e aumentando as chances de uma recuperação completa. Essa abordagem, conhecida como tratamento neoadjuvante, é uma prática cada vez mais comum, especialmente em casos de câncer de mama e pulmão. Além disso, a detecção precoce geralmente está associada a um prognóstico mais favorável. Estudos indicam que pacientes diagnosticados em estágios iniciais têm taxas de sobrevivência significativamente mais altas. De acordo com a American Cancer Society, a taxa de sobrevivência em 5 anos para câncer de mama, quando detectado em estágio inicial, pode ultrapassar 90%. Esses números são um testemunho do quão vital é prestar atenção aos sinais do corpo e realizar exames regulares. A quimioterapia pré-operatória não só ajuda na redução do tumor, mas também permite que os médicos avaliem a resposta do câncer ao tratamento. Esse fator é crucial, pois a resposta à quimioterapia pode influenciar as decisões sobre o tratamento cirúrgico a ser realizado. Se a médica observa que a paciente já está programada para a cirurgia, isso pode indicar que, mesmo com a necessidade de quimioterapia, a posição dela é bem favorável.
Isso sugere que o tratamento está funcionando e que a equipe médica tem confiança na intervenção cirúrgica. A quimioterapia, embora muitas vezes associada a efeitos colaterais desafiadores, é uma ferramenta poderosa que pode contribuir significativamente para o controle e eliminação do câncer. Quando administrada de forma estratégica, especialmente antes da cirurgia, pode não apenas melhorar as chances de sucesso da operação, mas também ajudar a prevenir a recorrência do câncer. Além de um diagnóstico precoce e do tratamento adequado, o acompanhamento médico contínuo é fundamental. Isso inclui consultas regulares, exames de imagem e testes laboratoriais que ajudam a monitorar a saúde do paciente ao longo do tempo. A médica enfatiza que a comunicação aberta entre o paciente e a equipe médica é vital. Os pacientes devem se sentir à vontade para discutir suas preocupações e dúvidas, pois isso pode influenciar positivamente o seu tratamento. A educação do paciente é outro aspecto essencial. Compreender o que está acontecendo no corpo e quais são as opções de tratamento pode empoderar os pacientes, permitindo que eles tomem decisões informadas sobre sua saúde. A participação ativa do paciente em seu plano de tratamento pode levar a uma melhor adesão às recomendações médicas e, consequentemente, a melhores resultados. A mensagem central é clara: a detecção precoce do câncer pode salvar vidas. As declarações da médica destacam um ponto vital que não pode ser subestimado. A possibilidade de realizar quimioterapia antes da cirurgia pode ser uma estratégia eficaz que não apenas melhora as chances de sucesso do tratamento, mas também fornece uma visão mais clara sobre a natureza do tumor. À medida que continuamos a promover a conscientização sobre a importância da detecção precoce e do acompanhamento médico, devemos lembrar que cada passo dado nessa jornada é um passo em direção à cura. A esperança e a informação são armas poderosas na luta contra o câncer, e todos nós devemos estar preparados para usá-las. Se você achou este conteúdo valioso, deixe seu like, compartilhe suas opiniões nos comentários e inscreva-se no canal para não perder mais vídeos como este. Até a próxima!